Isso é impossível. Quanto tempo leva? É muito simples, está lá na lei, no artigo 63. Então, você anuncia no jornal, segue as regras, o rito do artigo 63, 63, 63 da lei 4591, que está na apostila do curso, né? Anuncia numa mídia, né, de grande destaque, para ir para uma semana, duas semanas, por aí, né, ou seja, para ter certeza que o mercado tomou conhecimento, né? Aí você realiza, então, esse leilão extrajudicial, porque você que faz, tem que contratar o leiloeiro, isso tem, porque tem regras do leilão que só ele entende, então tem que ter um leiloeiro, mas quem faz é o incorporador, como eu faço o leilão no curso, né, vocês vão ver lá, né, mesmo no preço de custo, tá. Agora, se ninguém comprar, eu nunca vi isso na minha vida, sabe por quê? São dois leilões. No primeiro, tem que reembolsar o inadimplente de tudo que ele pagou. Dificilmente vai acontecer isso, porque o arrematante tem que pagar mais as despesas do leilão, vai comprar mais caro que se comprasse do incorporador outra unidade. Mas no segundo leilão, você pode pagar, digamos assim, qualquer quantia ao inadimplente. Está lá escrito na lei. Então, às vezes, ele sai por pouco mais que a metade do valor. Por isso que eu nem nunca vi alguém não comprar nos dois leilões.